Não vai ser esquecido, pá. Eu sei que isso não é em 2022. Vai dar um coxinho. Será que ele tem algum 17? Ele tá. Ele estava pela pré-história. Esse que é o celular da Carol. Esqueci que tem muito. Morelinho, ó. Deixa eu tirar uma foto de vocês três. X. Ah, não tem zinho. E Maísa? Olha só, Pablo, como que eu tô. Você é X.